Chegou. Tudo plantado de coentro aí, Tieta? Olha. E regar com a mangueira é melhor, né? Tieta, esse bico aí você compra onde? Esse bico aqui a gente comprava ali na Iramar, mas só que tá em falta, hein? Tá em falta? É Iramar? Na Iramar, que é ali de Brás Cubas. Iramar, que é de Brás Cubas? O pessoal tava me perguntando lá sobre esse bico aí, só que agora tá em falta. Rapaz, a bichinha é forte, hein? Tieta, qual a potência da sua bomba lá? 20 cavalos essa aqui. Essa é de 20 cavalos? Uhum. Rapaz! Eu nem sabia que tinha uma de 20, meu. Tem demais. Quer dizer, essa é 20 ou é 15? Tem que ser mais que é 20, hein? É, né? É 20 que ela é muito potente. Quer dizer, essa subida ela ainda tem essa força toda. É, a gente tá aqui no fundo da roça dele, ó. A bomba. A bomba tá lá naquelas casas lá do fundo. E a força que vem a água. Vai até o fundo lá, hein? Ela não vai mais longe porque o vento tá vindo pra cá um pouco, mas senão ela ia passar pelo bambu lá. Passa, né? É se o vento tiver a favor aqui. Rapaz! Mas o vento tá um pouquinho contra, ó. É, o vento segura, né? Mas ela tá passando do fim da roça aí, pô. Olhar bem lá naquele final que lá tá meio seco, né? Tá seco, eu passei por lá. Lá fica mais alto. E antes quando eu tava jogando a água, às vezes o vento tá um pouco em contra, ela não chega direito. Uhum. Não, tá indo forte aí. Agora lá. Tia, tem aqui o senhor molha a roça toda da mangueira. É, tudo na mangueira. Quando é pra chuva, né? É, né? Só que eu não vou jogar em todo tempo, só passei mesmo. Ah, aqui o senhor semeou coentro há quanto tempo? Eu já tá com muitos dias mais ou menos, não, tá com 15 dias. 15 dias. É.
10 dias eles começaram assim, né? 5 dias que já começou. É, já tem um saindo aqui já. Quando eu tenho que vou jogar quase nada de água, vou ficar bem molhado, pega a parte mais baixa. Tá regando aqui na mangueira e o vizinho aqui do outro lado. Nossa, pressor. Roça bonita, acabou de plantar. Pela grama. Eu puxei nessa mangueira, escapei assim no chão. Nó! Aqui é coentro também? É coentro. Eu tinha plantado uma para ela entrar e morrer aqui, nasceu um pouquinho. Ah. Aí plantou de novo. É que coentro também nessa época ele falha bastante, né? É. Às vezes ele nasce quando bate esse solzão, por isso que eu estou molhando. Até a gente esquentar muito ele morre. Ele não ouviu, né? Se plantar grande em cima. Vai fazer altura nesse ponto. Ô Tieta, quantos metros tem essa mangueira? Uns 20 metros, né? É grande.
grandona, né? É grande, pô. A pessoa que tá lá embaixo, ela acaba o sinal. Já sabe o sinal pra desligar? Essa mangueira aqui. Ah, tá. Não sei se você já viu alguém. Não, na época da minha roça lá, eu peguei essa mãe aí também. Foi, né? Mas eu era sozinho lá, né? Tinha que ter alguém comigo pra regar na mangueira. Quando é sozinho, nós botamos aquele gancho de arrastar a mata, aí engancha ela. É, né? É, o pessoal me falou lá, né? Quando eu tô só, o Rogério também ali passa. Quando eu, tá nós dois, às vezes eu ligo pra ele, ele liga pra mim. Ah. Às vezes nós estamos só aqui. No sábado mesmo, eu tava só. A menina. Dá o sinal agora. Pra dar o sinal pra desligar? É, sinal dado. Será que viu? Viu. Mangueira desligada aí. Um trabalho em equipe na roça. Ajuda o Agronossa a chegar no maior número de pessoas possíveis. Dá um joinha no nosso vídeo, se inscreva no nosso canal aqui no YouTube. Siga nossas redes sociais também, @agronossa. Estamos no Instagram, no Facebook e no Twitter.